nome Mirante não é à toa. Mirante é uma rima rica com horizonte. Daqui se deslumbra até além de onde a vista alcança. Depois que a vista não chega, a imaginação prossegue. Lá à frente, na sobreposição dos azuis, os azuis da Serra da Ibiapaba, a descida dos nossos mais antigos antepassados para ocupar as terras além da serra. E estamos aqui no que hoje chamamos de Piauí, mas em um cenário de milhões de anos de transformação. Tudo o que se vê 250 a 300 quilômetros abaixo era água, fundo de mar. Como sabemos disso? Os registros e as memórias das pedras revelam isso. A ocorrência de conchas, de crustáceos, de espécimes tipicamente marinhas, como joias encrustadas no arenito. O mar desceu e as pedras se transformaram pela ação do tempo. O calor, a chuva, as reações químicas, a temperatura. As pedras, nas suas formações geológicas, desafiam o mais criativo escultor, mas liberam a criatividade para identificar o que se desejar. O que você vê, mas mais do que você vê, é o que você sente neste cenário das sete e misteriosas cidades de pedra do Piauí. É uma dádiva, é um presente, é uma revelação.